Deixa eu ver se tá gravando. Está recorde. Acabou de jogar um amistoso aqui, qualquer. Tá bom, bora lá. Fui eu que fiz esse mapa, eu que estava... Ó, eu vou contar porque esse mapa tem tanto bloco de água aqui. É, sim, virou Minecraft agora. Bloco de água. Não, mas é sério. Agora é sério. Agora eu vou contar porque esse mapa tem tanto bloco de água. Tem tanta água aqui. Eu já vou cobrar dela aí, ó, pra tá soltando o vídeo. Assim, eu tá vendo essas molinhas? Eu tava testando pra ver se tava dando pra dar um salto muito longo mesmo. O maior salto da história do Brawl. Ei, ladrão, Dynamite. E foi por isso que esse mapa tem tanta água. Tem até esse montezinho aqui. Usei aqui. Vamos ali, ó, ficar atento. Ela vai usar o dash. Assim que ela usou no dash, pessoal, ela não fica com animação, tá? Então isso é mito. Assim que o meu urso congela ela, ela perde a animação, ela perde o dash e fica congelada paradinha, beleza? Salve pra você, mano. Ele perguntou. Tá, eu vou... Se o Eugênio usar seu acessório e a eles usar também, eles dois se empurram? Então vamos lá, pessoal, a gente vai ficar aqui no meio, tá? A gente vai ficar um do ladinho do outro. E como que vai funcionar? Eu vou deixar, tá? Aqui, ó, os dois juntinhos, a Nath já tá bem posicionada ali. A gente vai contar aí, ó, até 3 e no já a gente vai usar aí o acessório junto pra ver se a gente consegue empurrar um ao outro, beleza? Então vamos lá, ó, no já a gente vai, então vamos lá, ó. 3, 2, 1, já. Vamos tentar de novo. 3, 2, 1, já! É isso mesmo que está acontecendo, pessoal. Um tá anulando o outro, tá? Não vão ficar aí ó, juntos, não vão pular junto, tá? Um tá anulando o outro, se o outro faz a animação primeiro, ele usa e empurra, beleza? Então, isso é mito. Quem será que eu vou? Salve pra você, mano. É verdade que se o gênio puxar a Max, Barley. enquanto ela Acho que eu vou com usa Barley. Mano, eu só não entendi a animação do Barley normal, velho. Olha a animação do Barley normal. Aí, gente, pra quem não sabe, eu vi um negócio bem legal aqui. Eu não sei se isso já tava junto com a luva da Piper, mas agora o olho dela fica brilhando. Aqui, ó. Posso mostrar? O olho fica brilhando. E eu consegui ver o que tem no diário da Colette. Tem um monte de Spike. Aqui, ó, posso provar. Olha, olha, ó. Tem um Spike e uma Piper. Aí, a roupa dela tem um negocinho, a Piper, o Spike. É, tem um cinto ali na roupa. Tá. Olha, gente. Então, beleza, pessoal. Já Olha. Vamos agora Olha isso aqui. fazer o teste, tá? Vou jogar aqui, ó, a minha torreta. Eu estou juntando gemas para comprar isso. Enquanto a minha ult está no ar, pessoal. Como vocês viram ali, né, o meu acessório jogar, beleza? Então, agora eu até esqueci o que eu tava pegando, tentando pegar ali. Ele perguntou, é verdade ou mito que se o clone do Leon... A verdade, né? O acessório da Anitta, né? Fica mais rápido? Então vamos lá, pessoal. A gente tá aqui com uma dupla apenas. Eu vou soltar... Gente, não liga pra esse cara falando. Eu esqueci de fazer um negócio. Vou ficar aqui, vou soltar o clone e tu luta, tá? Vamos lá ver? Eu só achei estranho uma coisa. O Bo não. O Rico é o único cara que não tem aquele olho tipo do Barley, ó. Do Barley. Tipo do Barley. Ah, e o cara não é um robô, eu acho. Pro Stars. Nada, nem de nada,
Labirinto ou esse? Labirinto ou esse? Sou feio. I believe I can fly. I believe I can fly. Trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje é dia de quê? Vocês sabem, né? Bora lá. Vocês estão prontos aí pra dizer comigo? Então bora. Hoje é dia de Vou até matar ele aqui no ar, ó. Atualização do Brawlhalla. E já vamos aí ao que interessa, que vocês sabem que aqui não é enrolação, né? Tem bastante coisa pra ver. Combate? Então vamos começar mostrando o jogo. Ah, verdade, né? Tinha dois. Eu fiquei Ah! muito com esse tema, velho. Quem é que lembra do vídeo que me perguntaram qual atualização que eu queria? E eu disse que queria uma Pezinho! Morri. Ah, não, claro. eu gostei demais, é claro, né? Então vamos conferir. Ó, aqui bem no começo, a gente já consegue ver com ela, né? A nova Brawler Amber, né? Provavelmente está fazendo ali aquelas performances com fogo, né? E lembrando, claro, que esse ambiente está dentro do Star Park. E do outro lado, temos uma arena aí, ó, de luta livre. Com ele, né? O nosso é o primo. Mas bora lá. Bem aqui no início a gente tem um robozinho daqueles brinquedos aquáticos, né? Que tem em grandes partes de diversão. Mas o mais curioso de tudo é esse bichinho, Tá. que fica aqui junto do rosto do Sprout, né? Eu não consegui identificar bem o que é isso. Eu esqueci aqui também que eu tava gravando. Sabem, né? Que a Supercell coloca Eu easter eggs peguei, em tudo, né? eu acho que eu vou de Aqui Barley. a gente tem a entrada de um lugar chamado Qual que Barley que eu tava? Vamos lá, Donitos, Salamelingue, o sorvete colorido foi escolhido, foi você. Mas como sou teimosa, eu escolhi esse daqui, abacaxi, picolé de uvinha, que quem leu é trouxa. Olha só o que temos ali atrás, Tá, cara. Barley Uma Mago, foto de um azul. restaurante dentro de uma arena, Tá ou bravo. seja, aquele vídeo ali, cara, tem que ser visto mais vezes, porque pode ter dicas de outras atualizações. Aqui nós temos uma barraquinha de tacos. E mais atrás temos ele, o astro do lugar. Um pouquinho fazendo seu show. E assim como nos mapas anteriores, Nossa, play junto com quando você ele. joga com esses Brawlers Poco, Ember ou Primo, eles somem do mapa. Agora deixa eu mostrar aqui pra vocês o teletransportador. Essa novidade que eles adicionaram é equivalente à mola, né? Com um diferencial que você pode se mover diagonalmente. Eu achei esse ambiente, cara, muito lindo. A única coisa que eu queria era que, assim como mostrou a luz, ele fosse à noite, né? Que ia dar muito mais destaque nessas velas. Mas isso é um detalhe mínimo porque tá muito bonito. E agora vamos ver os novos mapas que vem com esse tema do fogo de fogo. São eles. O Mar de Erro, do Tipo Gema, que foi esse que eu acabei de mostrar pra vocês. No roubo, nós temos o Reviravolta. No Caça-Estrelas, o Salto Súbito. É, consegui. Gel. E no Zona Estratégica temos 3 novos mapas. O Bate-Cabeça. De cabeça. Tá bravo. Gente, eu não sei o que eu vou fazer agora, então falou.